Olá, eu sou o Pisani e hoje a gente vai responder uma pergunta que eu sempre faço em entrevistas técnicas. Qual é a diferença entre o tipo por valor e por referência? Variáveis por referência, elas apontam para uma memória chamada heap, tá bom? E quando você cria uma variável por referência, na verdade você aponta para ela, né? E ela vai apontar ali para várias outras pequenas variáveis que são do tipo por valor, né? Que ficam em outro tipo de memória chamada stack. E é assim que funciona. Então você cria uma variável por referência e o nome da variável ali que você criou é, na verdade, uma referência que vai apontar para esses números valores, tá bom? E quando você cria uma variável por valor, ela é apontada diretamente para o valor que está em memória, tá bom? Então a variável tua já representa aquele valor em memória, ele é ligado diretamente. Bacana? Então vamos dar uma olhadinha nisso na prática, como ficaria. Olha lá, aqui eu tenho um exemplo onde eu tenho duas variáveis, variável A e variável B. A variável A tem o valor 1 e a variável B tem o valor 2. Aí eu falo que a variável A é igual ao valor B. E depois eu falo que a variável B é igual a 3, né? Então, nesse contexto, eu teria ali A valendo 2 e B valendo 3, né? Lembrando que eu igualei A com B na terceira etapa, né? B valia 2, por isso que A passou a valer 2. Esse é o comportamento quando a gente tem ali variáveis por valor, tá bom? Agora, se a variável, todas elas, né? Todas essas três variáveis, fossem por referência, o comportamento seria um pouquinho diferente. Vamos dar uma olhadinha. Então, novamente, aqui a gente tem lá a variável A valendo 1, a variável B valendo 2, né? Daí eu igualei A com B, e nesse caso aqui, A está apontando para a referência de B, tá bom? E aí depois eu falei que B vale 3. Nesse contexto, os valores de A e B passam a ser 3. Por quê? Quando eu falei que B vale 3, eu mudei o valor e a referência do A e do B estão apontando para o mesmo valor, que é o 3. Tudo bem? Então, deu para pegar a diferença entre variável por valor e variável por referência? Eu já vi muita gente apanhando ali com debug de código, não entendendo por que acontecia esse tipo de coisa, e era simplesmente por causa do tipo de variável, como a variável é criada. Legal, esse foi o nosso ARC Minute de hoje. Deixa aquele like bacana para a gente e segue a gente para continuar recebendo os nossos conteúdos. Bacana? Um super abraço e até a próxima!